Caruaru, no agreste nordestino, tem uma das maiores feiras. Uma ilha de prosperidade no meio de uma região miserável. A resistência do Nordeste. Este é o nosso assunto de hoje. Tu já tivesse coragem de pedir a menina pra casar? Ou tu tá aí frouxo que sua aguta, manda desenrolar. Pivirão, o coração bate que sua aguta serena, mas eu não me anuncio pra ela, não. Fico todo envergonhado. Firma assim, me dá louca, vou e vou mesmo, nem que seja por medo da passagem. Aquele braço santo divino dele eu sinto em mim. Me fortalece. Menino, eu vou dizer uma coisa, viu? É só, mesmo só ver pra crer mesmo as graças gloriosas que eu tenho dele pra mim. Em um minuto. No documento, a Espera de Caruaru leva o artesanato e a música nordestina para o mundo inteiro. Com o crescimento do comércio de roupas, a feira transformou-se numa alternativa de sobrevivência para uma região marcada pela seca. Carne de sol, farinha, frango, milho e frutas tropicais. A feira de Caruaru surgiu no século passado como ponto de venda e troca de mercadorias. Hoje ela funciona diariamente e se tornou um marco da cultura popular e do desenvolvimento econômico do Nordeste. A feira de Caruaru faz gosto a gente ver de tudo que há no mundo. Nela tem pra vender. Na feira de Caruaru tem massa de mandioca, castanha assada, tem ovo cru, banana, laranja, manga, batata, doce, queijo e caju, cenoura, jabuticaba, guiné, galinha, pato e peru, tem bode, carneiro e porco, se duvidar, em tecururu. Oi, tem bode, carneiro e porco, se duvidar, em tecururu. Tem cesto, balaio, corta, tamanco, creia, tem coitatu. Tem fumo, tem tabaqueiro, feito do chifre, tem coisa boa. A feira é uma cidade independente dentro de Caruaru. No ano passado, foi proclamada Patrimônio Histórico e Cultural do município. Em seus 2 quilômetros de extensão, atividades comerciais se confundem com manifestações artísticas, criando uma autêntica salada cultural, onde os costumes e tradições do nordestino permanecem vivos. No ano 97, diz assim a sua certidão, no dia 7 de julho, que nasceu Lampião, ferreira que Vila Bela chamou de rei do sertão. Se acabando o fogo, olha, eu tô vendendo barato porque eu quero ir embora. É do sítio da minha tia, ela rouba de noite e eu vendo de dia. É 4 mil, hein? 4 é 1000. Você vê lá no cinema mentira, japonês barricudo pro lado de um prédio pro outro. Aquilo ali é truque de câmera, aqui não tem truque de câmera não, viu, amigo? Aqui você está vendo com seus próprios olhos, né? Vamos lá, oi! Uma reportagem essa da vida e morte da atriz, Daniela Pérez. Uma atriz que do que aconteceu da vida e a morte dela. Tá vendo? Não paga nada. Pra levar só paga apenas 5 mil. 5 mil que era o dinheiro que comprava uma fazenda. Tu compra mal pior pra botar na fazenda, não. É uma reportagem completa. Uma lembrança da atriz. Uma lembrança original do que aconteceu. Obrigado, obrigado. Segura o dinheiro aqui. Meu passado eu troco, meu passado eu troco. Uma vez por semana, a feira de Caruaru é invadida por milhares de compradores e vendedores de roupas. Eles se espalham por mais de 6 mil barracas, transformando o local em um dos maiores mercados a céu aberto do mundo. É a chamada Feira da Sulanga. São 2 horas da manhã. Para garantir seus postos de venda, os comerciantes chegam durante a noite e só saem no dia seguinte.
Atualmente, com o crescimento da Sulanca, 30 mil pessoas da região trabalham na indústria têxtil. A maioria em confecções domésticas, que tem na feira seu único ponto de venda. As barracas instaladas pela prefeitura não foram suficientes. E mais de 1.500 vendedores com suas famílias invadiram a rua. Tudo assim, o sofrimento é assim. Eu tô dormindo aqui para trabalhar amanhã. Chega aqui 5 horas, 6 horas. Amanhã por 12 horas, meu dia. A Feira da Sulanca atrai consumidores e comerciantes de todos os estados do Nordeste. Alguns viajam mais de 10 horas de ônibus. Aqui que vende mais vinho bom, tem as pessoas que compram daqui para revender nos outros lugares. Daqui é onde vende mais de barato. Vim comprar calça, camisa, bermuda. Toalha de banho, toalha de mesa. E o senhor vende aonde? Eu venho em Maceió. Caruaru, obrigado Caruaru. Se todo norte, se todo sul, nunca me esqueça de Caruaru. Caruaru, obrigado Caruaru. Se todo norte, se todo sul, nunca me esqueça de Caruaru. Sou pernambucano do centro, cama da peste, já cantei por toda a graça. Muito bom dia a você, visitante amigo. Você que se faz presente na maior feira ao ar livre do mundo, Feira da Sulanca. Abraçando os amigos de toda uma região, todas as terças e quintas-feiras. Você, muito obrigado. Aqui na Feira da Sulanca, você tem confecções baratíssimas. É o melhor preço do Brasil. O custo baixo das roupas se deve ao sistema de produção informal da região. Nas confecções domésticas, não há recolhimento de impostos e a mão de obra é toda familiar. Dessa forma, uma calça jeans, por exemplo, pode ser vendida na Sulanca por 40 mil cruzeiros, com uma boa margem de lucro. A tradição de Caruaru, que confunde a sua história e seu desenvolvimento com a história de suas feiras, vai mostrar que este caminho seria o caminho ideal para se explorar num país que tem uma profunda dificuldade na sua economia e, inclusive, com uma mão de obra cada vez mais desempregada. Em regiões secas próximas a Caruaru, famílias abandonam a agricultura e se dedicam à confecção de roupas. Vera Lúcia da Silva e sua filha de 13 anos trabalham numa casa sem rede elétrica e produzem 100 calças por semana. Tenho 7 filhos. Meu marido é pobre. Não pode trabalhar, que é doente. E com a costura eu vou arrumando o dinheiro para ver se compro os comendo. Arrumar o pão para eles. Em algumas casas, sala e cozinha se transformam em linha de produção. Desde que iniciou sua pequena confecção, José Hermes da Silva comprou o gado e garantiu emprego para todas as filhas. 18 anos, Alda. Alinha, 16. 17, Rita. Essa aqui é minha esposa. Essa aqui é Denilda, 12 anos. Denilda, 27. Porque a seca é muito grande, a gente não tinha condição de trabalhar. Aí viemos para costurar, fazer esse negócio. Caso que não arrumava o que comer. Atualmente, a Sulanca se transformou numa espécie de Eldorado pernambucano, que movimenta aproximadamente 1 bilhão e 500 milhões de cruzeiros a cada feira. Algumas confecções cresceram e há quem tenha enriquecido de uma hora para outra. Em plena recessão, carros de 500 milhões de cruzeiros são encontrados facilmente em Caruaru. No bairro de Maurício de Nassau, mansões avaliadas em mais de 2 bilhões de cruzeiros não param de ser construídas. É
uma serra pelada que nós temos aqui no Nordeste. É a Feira de Caruaru, é a confecção do fundo de quintal, onde gera um emprego para o filho, para a filha, para a mulher. É aí onde começa o desenvolvimento de Caruaru. E não é preciso mais nós se deslocar, o povo de Caruaru se deslocar e ir para São Paulo para ganhar o salário mínimo. Daqui a pouco, você vai ver que a medicina popular do Nordeste tem remédio para todos os males. Aqui tem remédio até para corno. Você vai ver também a resistência da cultura nordestina. Decreto inovador tombou recentemente a Feira de Caruaru e todas as suas manifestações artísticas e culturais. A feira agora é patrimônio histórico do município. Com suas músicas, seu artesanato e sua culinária tradicional, a região é um polo de resistência cultural do Nordeste. Um costume que não desapareceu nos mercados do Nordeste é a troca de objetos usados. Todos os sábados, uma legião de ansiosos negociantes se concentra na feira de Caruaru, disposta a fechar qualquer negócio. Aqui troca é tudo. Animais, utensílios domésticos, bicicletas, relógios, discos, tudo o que se pode imaginar é encontrado aqui. Difícil é descobrir alguma coisa que não esteja com defeito. Eu acabo de sair aqui. Esse daqui também é o garoto. Já viu no troca-troca? Eu? Sim. Não, que eu nem daqui. Dou mais endereço da minha casa pra você ir. Isso aqui não é velho de trambique, não. Eu também o garanto aqui. Também que ele tá tocando. Se ele não tivesse tocando, eu não deu no outro, tá trocado. Diga assim. Eu vou falar com a minha Marinha, se ela deixar o troco. Tá certo. Eu vou falar com a Muda. Tá bom. Se a Muda resolver, eu lhe digo. Tá bom, tá bom. Não sabe o que é bom? E o senhor volta com ele, o senhor volta? Eu não sei o que é bom, não, porque eu sou muito criança ainda. Não sei que o senhor volta da Muda. Sei que você é sabido demais. Você tá perdido daqui a pouco, a patroa vem lhe buscar. Eu sou da terra do Goiás. Ah, tá certo. Eu sou de Caruaru, meu filho. Entre um negócio e outro, o Matuto ainda reserva tempo para cuidar do apetite. A pesada e bem temperada comida nordestina está sempre na ordem do dia. Carne de sol com batatas, cozido, galinha gabidela e buchada. Os pratos mais populares da cidade. Depois de se comer uma boa buchada, um bom cozido, uma mão de vaca, que são pratos tipicamente fortes, é você ter de fazer uma subida ao Morro Bom Jesus, que são 365 degraus, e na descida nós oferecemos a sobremesa, que vai sair com a cabeça de bode. Se o sujeito comer uma buchada e no momento que terminar for a uma rede, ele pode ter uma congestão. Um hábito que continua vivo no Nordeste é a utilização de ervas medicinais para a cura de todo tipo de doença. Antes de enfrentar os preços salgados de uma farmácia, o consumidor pode resolver seu problema na feira. Pra gonorreia, o bom é papo de peru. Tem o óleo de piqui, serve pra inflamação, o anis estrelado, tem também... A medicina popular não se limita apenas à cura de infecções ou dores de cabeça. Problemas amorosos e dificuldades psicológicas também são tratados aqui. Um conhecimento que é transmitido de geração em geração e que não se aprende na escola. O remédio pra corno é... chá de serrote, chama-se vai-vem e chá de ponta. Como é que prepara? Isso faz o chá. Bota o serrote na água, ferve e toma o chá. E as pontas também pode cozinhar e tomar o chá, que é pra corno. E pra mulher ficar mais fogosa, isso aqui, ó, o jatobá. Pra ficar bem fogosa e botar mais chifre de novo. Eu vi um corno brigando com outro corno. A briga dos corno, corno não desabafou. Morreu um corno que outro corno matou. Os outros corno acompanharam o enterro. Um corno quer o coveiro, o outro corno enterrou. Os outros corno choraram.
acabou. E outro quando o cemitério fechou, porque não cabia tanto corno que chegou. Os cornos quebraram as cruz, os cornos quebraram as flor. Foi quando pro hospital, foi quando que desmaiou. Um corno coça tanta ponta que nesse dia endoidou. É corno quem tá chegando, é corno quem me escutou. Eu falei de corno, mas corno eu também sou. Da Bahia ao Piauí, o Nordeste é um berço de poetas, músicos e artesãos autodidatas. A maioria dos artistas populares não foi sequer alfabetizada e aprendeu o ofício na prática do dia a dia. As bandas de pífaro, uma flauta de bambu criada pelos índios, existem em Caruaru há mais de um século, interpretando ritmos como o xote, o baião e o frevo. Nossa banda aqui, dois irmãos, com dois irmãos são quatro, e uma família. É uma tradição, através de nosso avô, nosso pai, e essa banda vem assim, de pai para filho. A banda dos irmãos de Caruaru foi fundada há 62 anos. Com exceção do mestre João do Pífaro, que trabalha fabricando instrumentos e fazendo apresentações, todos os seus integrantes têm outras profissões. Alguns artistas populares da região, apesar de pouco conhecidos no Brasil, são famosos no exterior. O artesão e compositor Tavares da Gaita fabrica instrumentos de percussão para músicos do mundo inteiro. Entre eles, o percussionista Naná Vasconcelos, que vive nos Estados Unidos. Eu me inspiro um bocado de coisa. Aí me tranca aí no banheiro, pega lembrar de algum som, de uma coisa, e vou, no instrumento eu tiro. Essa aqui mesmo é a imitação. Pela aqui da a galinha da Angola, né? Parece que é o Guiné. Vai. A outra galinha, né? Agora o galho campino. Lampião, Maria Bonita, Padre Cícero, Maracatu e a Seca no Sertão. O artesanato em barro de Caruaru leva imagens do folclore e do cotidiano nordestino para todo o país. No Alto do Moura, um pequeno vilarejo a 10 quilômetros da cidade, 400 famílias mantêm viva essa atividade. Todos aqui são discípulos do mestre Vitalino, um escultor autodidata que iniciou esse trabalho há quase 50 anos... e influenciou dezenas de artesãos, entre eles Galdino, que trabalha em sua oficina junto com a família. Galdino é o meu nome, para trabalhar sou destemido. Aqui, em Caruaru, cheguei um dia perdido, parei nessa casa velha. Eu ainda desconheci. Mas na casa velha que hoje eu moro, é aqui um ponto lindo, chegada de vocês todos, uns entrando, outros saindo. É igual uma pensão, naquela distraição, eu falando e você rindo. Daqui a pouco, você vai ver a devoção do nordestino pelo Padre Cícero. Corpo. Você vai ver também... as preces de uma rezadeira com quase 80 anos. Ela caída, peito aberto. Ao de Caruaru ainda resistem costumes e práticas religiosas que se mantêm através dos tempos. A fé no trabalho das rezadeiras é uma das maiores demonstrações da devoção espiritual do nordestino, que tem no Padre Cícero a sua grande expressão.
O catolicismo é fortemente enraizado na dinâmica social do povo nordestino, resistindo ao desinteresse da juventude pela religião e ao crescimento das igrejas pentecostais. À espera de curas milagrosas, ganhos materiais ou realização pessoal, os fiéis lotam as missas de domingo, deixando na igreja a marca de sua devoção e entrega espiritual. A presença do Padre Cícero é uma constante psicológica em toda a população católica do Nordeste. Romarias e procissões em direção à sua estátua no Juazeiro do Norte reúnem multidões de fiéis de toda a região. Em Caruaru, imagens do Padre Cícero estão espalhadas por todas as casas e locais de trabalho. Seus milagres se transformam em lenda e são transmitidos de geração em geração através de cantadores e poetas. Era uma tarde ensolarada numa serra do Agreste. Josina havia saído de casa para buscar uma encomenda e disse à mãe que logo voltava. A menina entrou por uma estrada de barro e de repente se viu incerta do caminho. Entrou pelo mata dentro e descobriu que estava perdida. Diante dos olhos de Josina, a floresta não tinha fim e parecia cada vez mais assustadora. O tempo passou e Dona Cristina, mãe da menina, se deu conta do sumiço da filha. De mãos pro alto, aflita, a mulher rezou e pediu a Padim Padre Cício que trouxesse sua filha de volta. No dia seguinte, a menina apareceu ao lado da mãe e o povo conheceu mais um milagre de Padim Padre Cício, santo protetor do Juazeiro e de todo o povo nordestino. Na casa São Vicente de Paula, em Caruaru, as 40 mulheres atendidas pela instituição são devotas do Padre Cícero. Doentes e sem apoio da família, elas esperam a salvação e a cura através de um milagre. Ai, meu Padre, não sei se me curar pelo amor de Jesus, meu Pai. Meu Padre Cícero, poderoso. Meu Deus, tira essa dor que eu sinto no meu corpo, minha operação, minha cabeça, no nome do nosso Senhor Jesus Cristo poderoso, meu Padre Cícero, minha Virgem da Conceição. Com a tua força e o teu poder que tu vós tem, me curai no nome de nosso Senhor Jesus Cristo, meu Padre Cícero. Amém. Pai, Santa Maria. Sou devoto de Padre Cícero, foi uma promessa que eu fiz com ele, para se Deus quiser minha perninha sarar, eu ir para o Juazeiro. Aí tá sarando, olha, uma promessa que eu fiz com ele, olha. Tá querendo cicatrizar, essa aqui tá cicatrizando e essa aqui já fechou, essas buracas já fechou tá tudo. Sim, já fechou, só falta um tiquinho de nada para fechar. Eu fiz uma promessa do meu Padre Cícero do Juazeiro Romão, fosse vindo, dessa enfermidade minha cicatrizada, eu ir para o Juazeiro, fazer uma prece, chegar no morro dele, fazer uma prece a ele. Eu estou abraçada. A devoção religiosa de algumas mulheres da Casa São Vicente ultrapassa as fronteiras da fé e se transforma em catolicismo fanático. Santo, milagroso e muito poderoso. Primeiramente, nosso Senhor Jesus Cristo, que é um santo poderoso. E eu gosto de meu padrinho, que ele é muito milagroso. Severina Neves da Costa, devota de Padre Cícero e Frei Damião, perdeu seu filho quando ele tinha 8 anos. E desde então, sua vida mudou. Em 65, Deus levou meu filho. Quando foi em 1774,
Ele nasceu. Foi, em 74. Em 74 ele foi, viveu de novo. Mas invisível, não sabe? Invisível, para ninguém ver. Eu, somente eu que vejo tudinho, vejo tudinho. Ele é santo, ele é Deus. Meu menino é o Verbo. Meu menino é o Verbo divino. Esse menino. Em batismo, aqui o nome dele é Carlos. E lá no céu é Cristo. Um costume que até hoje não desapareceu no Nordeste é o tratamento de doenças através das orações de uma rezadeira. Essas mulheres são consideradas iluminadas pelo Espírito Divino. Da onde vai seguindo a fé e a caridade? Levantava arca e espinhela, todos quanto mandava. Com a força de Jesus Cristo, Severina te curava. Curava da fé, da cama, curava dos corpos, curava das pernas e curava de todo o mal que eles faziam. Mandava nas unhas do mar sagrado, todos invejosos, todos contrários, todos catimbozeiros, quebravam as forças. Aos 78 anos, Maria Rezadeira recebe clientes de todas as idades e classes sociais de Caruaru. Eles afirmam que suas orações têm mais força que as recomendações de um médico. Ah, olha, essa espinha caída, já fechou, tá vendo? Graças a Deus. Ela é uma mulher sozinha, esse cara queria viver com ela. Como não conseguiu, furou-la de fato. Com ela, com os quatro filhos. Desaparada, não é? A minha filha trouxe ela para o orfanato, amparou ela com os filhos. E eu tratei dela, graças a Deus, ela está aí. Hoje pode dizer que se julga casada. Graças a Deus. Eu agradeço muito isso aí. O que Dona Soledade fez comigo, eu agradeço tanto o que ela fez comigo. Desejo uma boa sorte para ela. Tudo de bom para ela. O que ela fez comigo foi uma coisa muito decente, que próprio seja minha família não abraçar eu tanto que ela me abraçou. Eu considero ela como seja minha mãe, considero a família da Ana Maria Rezadeira, considero como seja uma minha família, como seja a minha mãe. Daqui a pouco você vai ver um autêntico forró de pé de serra. Eu não vou embora, porque eu sou muito sozinha aqui ainda ontem. Você vai ver também o que acontece com os nordestinos que deixam Caruaru. Grou do Nordeste para o Sul do Brasil em busca de uma vida melhor. A lembrança de lugares como Caruaru certamente provoca muita saudade. Por mais que a cultura nordestina esteja presente nas grandes cidades, é difícil para o migrante esquecer sua terra natal. Demonstração de tiros com o bacamarte é uma brincadeira antiga em Caruaru, surgida nas festas de São João. Os bacamarteiros, um grupo que imita os soldados brasileiros da Guerra do Paraguai, representam o lado folclórico da festa. No entanto, a herança mais importante do período junino em Caruaru é o forró, que dura o ano inteiro. Obrigado. Só tá gostoso mesmo da sacoladinha. Prefiro um cara forte, bonito e gostoso. Agora não sendo um gato, a gente não gosta dele não. Dispensa.
sucesso do forró invadiu até as estações de rádio FM do Nordeste. Tradicionalmente dedicadas à música estrangeira, ou a lançamentos do Rio de Janeiro e São Paulo. Em seu programa diário, que começa às 6 da manhã, o locutor Edinho Moreira se transforma no matuto jerimum, com forte sotaque nordestino. Entre um forró e outro, ele conversa com o público pelo telefone. Bom dia, meu compadre Francisco Carlos. Bom dia, jerimum. É o famoso Babaú. Sou não, meu filho, você quem diz, seu Guta. Oi, filhinho de porta, tu já tivesse coragem de pedir a menina pra casar, ou tu tá aí frouxo que sua Guta, modo desenrolar? E virão, coração bate que sua Guta serena, mas eu não me anuncio pra ela, não, fico todo envergonhado. Pro modo, pro Guta. Pro modo, eu tenho medo dela dizer que não quer, jerimum, dá uma tristeza tão grande, meu filho. Essas expressões que no cotidiano a gente, infelizmente, através da invasão, de outras culturas, a gente está perdendo. Então o jerimum está aí para isso, para resgatar essas expressões e colocar de uma maneira mais humorística, mostrar de uma maneira mais alegre a nossa cultura. O forró também conquistou seu espaço nas capitais do sul do país, onde o nordestino se esforça para preservar sua identidade cultural. Aos domingos, na Feira de São Cristóvão, no Rio de Janeiro, centenas de imigrantes se reúnem para sentir o gosto salgado da carne de sol e matar a saudade do Nordeste. Essa onda assim, o compadre, o irmão, isso aí a gente aprende, tem um jogo rápido. Mas o ritmo da lá carioca, aquele sotaque, aquele S, puxado no fim, lugar que nem carece de S, mas ele mete mesmo, porque eu posso dar show pra ele, porque aqui tem mais nordestino do que carioca. Tenho muita saudade, minha mulher e meus filhos, tudo lá no Nordeste, mas eu não tenho condição de viver lá. A pernambucana Célia Maria da Silva mora no Rio de Janeiro, junto com a avó, desde os 15 anos de idade. Suas filhas, Vânia e Tatiana, são cariocas, mas mesmo assim ela ainda sonha em voltar para sua terra natal. Ah, eu me sinto pernambucana. Eu gosto de falar o gente, eu tô arretada. Chego no serviço, eu digo, hoje eu tô arretada, ninguém vem, barba, todo mundo tá casa. Eles começam a rir, chegou a Paraíba, eu digo assim, sou Paraíba mesmo, e daí, qual é o problema? Vânia ficou lá comigo um ano, a Vânia fala um pouquinho também nordestino, Vânia pegou logo o sotaque de lá. A Tatiana, eu acho que se ela fosse, não pegava não, porque ela disse que não suporta a voz do nordestino, o jeito do nordestino falar. Não gosta por quê? Porque eu acho feio. Sei lá, porque eu acho feio, parece que, sei lá, o jeito que eles falam assim, você fala tudo errado, eu acho horrível. Célia Maria e a avó, a dona Cecília, estão sem ver a família há 10 anos. Documento especial localizou a mãe e os irmãos de Célia em Caruaru, que mandaram um recado para ela e para a dona Cecília no Rio de Janeiro. Toda a saúde do mundo, toda a felicidade. A dona sempre foi uma avó muito boa, apesar dela ser doente, mas ela é uma avó muito boa. Vó, olha, tô morrendo de saudade da senhora, viu? Vinha lhe ver, lhe dar um abraço, um cheiro bem forte. Viu, minha avó? Vó, eu gosto muito da senhora, viu? Pode ficar sabendo disso. Apesar dos pesares, mas eu amo a senhora. A mesma coisa, né, também. Queria muito ver ela, abraçar ela. Faz 10 anos, né? É muita saudade. A senhora tem medo que ela se vá, senhora? Que ela se vá e eu não vejo mais ela, né? É o medo, toda hora eu só penso nisso. Ela morreu, ver ela. Eu não posso ver você, minha filha, porque eu não posso mais andar para ir viajar, passar 3 dias fora, eu não posso mais. Só um dia, quando nós estivermos, quando eu morrer, que você também morrer, a gente, é quando se vê lá o espírito da gente, meu e o seu. Adeus, tô com muita saudade de você, mas não posso ver. Daqui a pouco você vai ver que o Nordeste também é lugar de rock and roll. Você vai ver também como os jovens enfrentam o preconceito. Caminhando na contramão do regionalismo, muitos jovens do Nordeste rejeitam a tradição cultural.
Em Caruaru é possível encontrar bandas de rock que detestam a sensualidade do forró. Esse fenômeno da indústria cultural parece surgir como mais uma defesa contra o preconceito ao nordestino. Todos os dias quando acordo... O Nordeste é hoje um autêntico caldeirão cultural. Sob a influência direta da mídia produzida no Rio de Janeiro e em São Paulo, as novas gerações surpreendem os regionalistas que defendem a cultura nordestina. A banda de rock Dívida Eterna inspira-se em grupos como Legião Urbana, Paralamas do Sucesso e Titãs. A capital do forró, a gente recebe muita influência de tentar ou obrigatoriamente gostar de forró. Tem que gostar porque a prefeitura dá total apoio ao forró e esquece a cultura que são bandas como a gente. Passa a ser assim uma imposição pra gente gostar de forró, sabe? Então a gente fica meio que na parede, assim, mas a gente vai nadando contra a corrente. Para espanto dos amantes do forró, Caruaru já tem dois grupos de rock pesado. O mais conhecido deles é o Psycast, com 3 anos de existência. O Nordeste tem muita gente boa, bicho, muita gente boa mesmo, que está querendo, não que provavelmente ele tenha que ir para o sul. Que faz um som legal. Que eles tivessem que vir para aqui. É, porque se a gente saísse daqui, aí provavelmente iria morrer aqui e só ficaria capital do forró, não queria mudar também. Quer dizer, a gente tem que ficar aqui pra gente mostrar que no Nordeste também tem gente que toca isso. Nossa, tipo, o pessoal lá de fora pensa que a gente só aqui em Caruaru, a gente só forró. A televisão e a indústria cultural tendem a eliminar as diferenças de comportamento entre as diversas regiões do país. Para alguns jovens de Caruaru, o tradicional arrasta-pé da música regional foi substituído pelo balanço pop das boates. Estigmatizados pela eterna imagem de seca e miserabilização, a juventude nordestina tenta constituir uma nova imagem misturando tradição e modernidade. Mesmo assim, permanecem os rótulos e o preconceito da população dos estados mais ricos. O nordestino, quando chega no Rio, todo mundo pensa, vai trabalhar de operário, da construção civil. Enquanto tem muita gente inteligente aqui no Nordeste, que podia ser bem mais aceito lá no Sul, porque nós aqui no Nordeste não temos tanto recurso para nos absorvermos melhor a cultura. Lá não. Quando nós chegamos de inteligente lá, é mudado para trás. Aceita primeiro o sulista para depois o resto é o nordestino. Nordeste é o Brasil. O nordestino é tudo, tudo. Não temos preconceito. Não temos preconceito. Não temos nada. Preconceito. Ao contrário dele, nós são bem aceitos. Quem é pra cá, não tem essa história de grupinhos, de grupinhos de sair pra matar nordestino, fazer aqui não. Se vier pra cá, serão bem aceitos. O sujeito nordestino tanto canta como reza. O que mede é direito e muito melhor ele pesa e bebe água de barreiro pra não abusar a conversa.